eu perder vida aqui, por isto Jardim Constantina e por isto Terra. Charles Aznavour. Tomara eu, quero ter metade, uma quarta parte do dinheiro que gastei nessa porcaria. Uma quarta parte. Acho que ainda dava para comprar um Ferrari ou dois. Eh bien que miséreux! Avec le ventre creux, não sei se sou de coar num quelque bistrot. Je sou de boire des étoiles. Olha, agora vai-me filmar a ver um copinho. Depois chamou-me bêbado. Não me quer dar um bocadinho de perfume? Obrigadinha, é muito gentil. Obrigado. Ela boé, bonita, jada, bonita, fu. Isto é que são mesmo redondinhas. Pois está, uma barriga estava debaixo da terra. O meu filho estava a estudar, estava em casa nos cambalabas. E eu fiquei aqui na rua. Fiz o 25 de Abril. Estive na Guiné, sou um herói. Isto do vinho não é um vício, é uma doença. Olha que três!